Primeiramente, eu ofereço meus mais respeitosos e humildes Dandavata Pranams aos pés de lótus do meu Guru Pada Padma, Teleprabhishnam Vishnu Padas, Totrashatshe, Shemad Bhaktivinoda Shilavama, Nagoswami Maharaj e Nityalila Prabhishnam Vishnu Padas, Totrashatshe, Shemad Bhaktivinoda Shilanarayana Goswami Maharaj. E, simultaneamente, ofereço meus mais humildes e respeitosos Dandavata Pranams a Nityalila, aos pés de lótus de Nityalila Prabhishnam Vishnu Padas, Totrashat, Shishimad Bhaktivedanta Shila Swami Maharaj, Shila Goura Govinda Maharaj, Shila Bhakti Rakshak Shiridhar Dev Goswami Maharaj, Shila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, Shila Bhakti Vigyana Bharat Goswami Maharaj, e a todos os devotos senhores, a todos os Vaishnavas e Vaishnavis, e a todos os convidados respeitosos presentes aqui hoje. Shishimad Bhaktivedanta Vaman Goswami Maharaj, simultaneamente, eu ofereço uma homenagem respectiva a Shri Shimad Bhaktivinoda Swami Maharaj, Shri Shimad Gurgovinda Goswami Maharaj, Shri Shimad Bhakti Rakshakshidhara Goswami Maharaj, Shri Shimad Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, Shri Shimad Bhakti Vidyana Bharati Goswami Maharaj, e ainsi que tous les Vaishnavas venus ici présents et tous les Vaishnavas Vaishnavis et invités qui sont avec nous aujourd'hui. Então, gostaria apenas de falar algumas poucas palavras. O tempo já está acabando, né? Mas também a abraçada ainda não chegou, então tudo bem. Então, eu vou falar algumas poucas palavras para que assim minha língua, né, possa se purificar. Então, Uddhava, ele recitou esse mantra, né?
Chasan Vri Katogito Unati Nantra. Esse verso claramente explica que, repetidas vezes, se você glorifica os passatempos das Brajagups e Krishna Katha, então o seu coração será purificado. Ele descreve que o Dav recite quotidianamente esse verso. Qui explique que si donc quotidiennement on se rappelle et on glorifie les divertissements de Krishna, à ce moment-là notre cœur va être purifié. Donc Krishna's all katha pastimes are very powerful. Todos os katas sobre Krishna são muito poderosos, mas especialmente o katha das gopis, ele é incomparável. Então, por conta disso, Uddhava, repetidas vezes, né, incessantemente, ele, né, prestou suas reverências, né, se prostrou ao chão, às gopis e principalmente à Shrimati Radhika. E aí, a isso, né, chamamos de mantra, né, Gurudeva falou. Todos os dias, nós cantamos um mantra que nós recebemos de Shila Gurudeva. Da mesma maneira, Uddhava, né, ininterruptamente, ele esteve repetindo esses shlokas. De la même façon, on doit réciter ce mantra quotidiennement. Uddhava ele realizou então, por isso, repetidas vezes, e ininterruptamente ele estava repetindo esses versos. Pois se você não tem realização, você não pode falar essas palavras. Se uma pessoa somente lê ou ouve, isso é uma coisa. Mas, então tem uma pessoa que está fazendo isso, mas tem outra pessoa que está lendo, está ouvindo, e ela também está realizando, né, e ela está praticando. Então, um outro humor vai vir, né, nesse momento, na fala dessa pessoa. E lá, é uma outra dimensão. That is called the self-realization. A isso chamamos de Atma Anubhuti, a auto-realização. Our third, who is direct, E tem o terceiro caso, né, daquele que desce, né, ele descende diretamente de Goloka Vrindavana, e aí ele fala, então, esse Harikata é muito, dessa pessoa é muito poderoso, muito mais poderoso. Né? Então, o Shastra fala que existem três tipos de palestrantes, né, oradores. Por exemplo, Shukadeva Goswami, falamos dele ontem, ele é Bhagavat Parshada Deha Prapta. Bhagavat Parshada Deha Prapta. No caso, na verdade, é Narada Rishi, ele é o exemplo perfeito de Bhagavat Parshada Deha Prapta. Ele é um associado eterno de Krishna. É um perfeito exemplo de um associado eterno de Krishna, que é muito bom para as E depois tem outro Mahabhagavata, né? Shukadeva Goswami Pada, que é o exemplo de Nirduta Kashai. E ainda tem o terceiro tipo, novamente, Narada Rishi, como que vem, né, na forma de um filho de uma serva, e nesse contexto ele é chamado de Murtita Kashaya. Esses três são o Tam Mahabhagavatas. Ele é encarné como o filho da servante, e essas três pessoas são de Tam Mahabhagavatas. E todos eles também são servos eternos de Krishna, Nityasiddha Parikaras.
Mas eles estão realizando esses papéis, né? Executando esses papéis para nos ensinar. Shukadeva Goswami Pada, ele não é uma pessoa comum. Um dia desses eu falei, né? Ele é o Radha Priyashuka, né? O querido papagaio de Matarânica. Ele também, né, ele bebeu o doce nectário dos lábios de Shrimati Radhika. Então, Shukadeva Goswami e Narada Rishi, eles são exemplos, né, desses tipos de Mahabhagavatas. E todos eles realizaram, né? E aquilo que eles falaram, e então eles falaram. Uddhava foi para Vrindavan, né? E ele viu os residentes de Vraj, né? Como eles amavam e o quanto eles amavam Krishna. Da primeira vez que Uddhava foi para Vrindavan, ele viu quão bela era Vrindavan. Quando Uddhava chegou em Vrindavan, Jogamaya arranjou para que, né, Vrindavan estivesse da mesma maneira como quando Krishna estava, vivia em Vrindavan. Né? Então, Uddhava pôde ver, né, pelo arranjo de Yogamaya, como as gopis, né, ordenhavam as vacas. Alguns, né, traziam o leite da vaca, uns faziam uma coisa, como as vacas, os bezerros corriam de lá para cá, né, os vaqueirinhos correndo. Ele pôde ver tudo isso. Como os animais, os vaches, os bovos se deslizam livremente na praia. And how beautiful is Vrindavan, eh? Puja to kapila hamsa saath se varna karna mayura. E como era bela essa Vrindavan. Os pássaros, né, estavam cantando, gorjeando. As abelhas estavam, né, voando e zunindo ao redor das flores. And cuckoos also making sound. E os pássaros cucos fazendo sons, cantando. Quão lindo é, né, ouvir os pássaros cucos cantando e os pavões e as pavões cantando, né, fazendo sons de que, cara. E eles falavam assim, os pavões diziam, quem pode controlar Krishna? E a pavô respondia, cá, somente Shrimati Radhika. Então, dessa maneira, Uddhava pôde ver essa atmosfera de Vrindavan, né, completamente saturada de amor, né, amor puro por Krishna. Então, depois de alguns minutos, Após alguns minutos, Uddhava pôde ver Vrindavan completamente vazia. As árvores estavam lá, mas as árvores estavam completamente secas. As flores estavam completamente fechadas, secas, murchas. As abelhas não estavam zunindo nas flores e os pássaros cucos não estavam cantando. O pavão e a pavô não estavam dançando. E Krishna agora, ele estava ficando em Mathura. Então todos os Vrajavasas ficavam chorando.
The cows, their complaint is they are looking towards Mathura. No Hare Krishna, Krishna will come. As vacas, né, elas ficavam olhando para a direção de Mathura e pensando, oh, quando Krishna vai voltar? Porque quando Krishna saiu de Vrindavan para Mathura, ele falou, eu estou indo hoje para Mathura, amanhã eu vou matar Kansa e no dia depois, né, de amanhã eu vou voltar para cá. Então ele falou que eu vou voltar depois de amanhã. Na verdade, depois de amanhã. Né? Mas ele não voltou. Muitos anos passaram. Então, todos estavam chorando e brindando. O Brad estava completamente, né? Completamente, assim, esqueci a palavra, mas esse fogo da separação, né? Havia se espalhado, né? Destruído tudo. Então, Uddhava pôde ver tudo isso, porque Yogamaya fez esse arranjo para que porque quando dois amantes se rencontram, eles não podem realmente realizar qual é a intensidade de seu amor. Quando amado e amante eles se encontram, eles não podem medir, né, o amor deles. Durante o encontro eles não conseguem medir, mas quando eles se separam, então eles lembram um do outro. Por isso, nesse mundo material, né, o prema, na verdade, não se manifesta. Onde está o prema? Né? A gente pode usar até a mesma palavra. Né? Você fala, eu amo você, eu te odeio, depois eu vou te matar. Porque, na verdade, isso não é amor, mas sim luxúria. Aquilo que é para o próprio desfrute sensorial, né, é chamado de luxúria. As pessoas pensam que isso é amor. Isso não é amor. Na verdade, isso é a causa de muito sofrimento, né, e infelicidade. Mas em Goloka Vrindavan, no mundo transcendental, o amor é puro. É como ouro puro, sem misturas. Então, por que eles estão chorando? Externamente, né, em Vrindavan, externamente eles estão sonhando, mas internamente o coração deles, né, está cheio de júbilo. Em sânscrito, isso chama viraha. Vi chama-se, é especial, significa especial. E iraha significa encontro. Então é um encontro muito especial, viraha. Então externamente eles estão chorando, mas externamente eles estão chorando, mas internamente, né, eles estão vivenciando muita bem-aventurança. As pessoas mundanas não conseguem compreender isso. Understand? Nothing.
Não podem compreender nada, porque são coisas transcendentais. Como compreender? O mel está, né, dentro de uma jarra, né, de uma garrafa, um pote. E esse pote está fechado, está lacrado. E as abelhas pensam que vão conseguir, né, pegar aquele mel, beber o mel, mas aquele pote está lacrado, totalmente fechado. Então, as abelhas ficam sentadas do lado de fora, mas elas não conseguem beber nada. Né? Dentro, se você lambe, né, a parte de fora do pote, né, você fica lambendo, mas você não consegue saborear nada, né? Talvez a sua língua até se machuque, né, quando você estiver fazendo isso. Mas se alguém abrir, né? Se alguém abrir o pote, aí sim você pode experimentar, né? Lamber. Mas tem outra coisa, se você não for qualificado, você também não vai ter o gosto por aquilo, por esse mel. Isso é um outro ponto. Uddhava. Porque primeiramente Uddhava viu o quanto os Vrajavasis tinham amor e afeição por Krishna, porque todos eles estavam sentindo muita dor, né, de estarem separados de Krishna. É, primeiro ele viu, né, a atmosfera de Braj, né, como Jogamaya arranjou, né, como os brasileiros tinham esse amor e atenção por Krishna enquanto Krishna estava lá. E depois de alguns segundos, instantes, tudo aquilo desapareceu. E aí Uddhava viu os Vrajavasis sentindo a dor da separação por Krishna. Aimer Krishna, mais d'un seul coup, cette vision s'est estompée. Il a vu l'état de séparation dans lequel Braj était plongé depuis qu'il était parti. Then, because Uddhava is Mahagyani, então, porque Uddhava é um Mahagyani, ele tem um vasto conhecimento, ele não é uma pessoa comum. C'est un érudit transcendental. Porque quais são as qualificações de Uddhava? Vishnam Pravaro Mantri, Krishnasa Daita Sakha. Então, Uddhava não é uma pessoa comum. Ele é uma pessoa muito proeminente na dinastia dos Vrishnis, em Mathura. Ele é Mantri. Ele é o conselheiro pessoal de Krishna. Às vezes Krishna pergunta: oh, Uddhava, o que fazer, o que não fazer? Krishna é Bhagavan. Mas às vezes ele, né, se aconselha com Uddhava. Uma vez, né, duas cartas, né, de convites chegaram, né, para Krishna. Uma veio de Yudhishthira Maharaj. E outra foram dos reis que estavam aprisionados por Jarasandha. Um dia Krishna recebeu duas letras de invitação ao mesmo tempo, uma para Yudhishthira e uma para um outro rei. Então, Yudhishthira Maharaj, ele escreveu: Oh Krishna, eu quero realizar um sacrifício de Radha Surya, mas você precisa estar presente. Quando você vier, então nós faremos. Então a pergunta é: quando você virá? Convie Krishna, parce qu'il voulait organiser un grand sacrifice, il voulait le faire explicitement en sa présence. E ao mesmo tempo, outra carta, né, chegou, que escrita, né, pelos reis que estavam aprisionados por Jarasandha. They asked, they also said, Krishna, please.
Ele escreveu isso, por favor, Krishna, nos salve. Nos salve. Porque muito em breve, Jarasandha vai nos matar. Porque Jarasandha, ele era muito poderoso. E ele tinha 99 reis aprisionados. Né? E se ele pegasse mais um rei, né? E os matasse, né? Então ele ficaria tão poderoso que ninguém poderia derrotá-lo. C'était une supplique, en fait. Il le suppliait d'intervenir parce que sinon Jarasandha allait les exécuter. So that then, so então, os dois convites, né, chegaram ao mesmo tempo por carta para Krishna. Então, ele perguntou para Uddhava, o que, que eu faço? Para onde eu vou? Se um amigo te chama, você deve ir até ele. Mas uma pessoa que você nem conhece te manda uma... Então, você vai dar preferência para quem? Para o seu amigo e não para a pessoa que você não conhece, né? É simples. Sua mãe está te chamando. Are your unknown and another friend also calling? E outro amigo, sim. Onde você vai? Deva Prata Prabhu. Just simply give it. Say your mother is calling. Mother is my nearest. I have to go. Sua mãe é mais. Né? Você é mais próxima, né, minha querida? Então, você vai até onde está sua mãe, é simples. Né? Então, o Yudhishthira Maharaj, ele estava chamando, né, por Krishna, né? Todos eles tinham um relacionamento, a mãe de Kunti também, a mãe de Yudhishthira Kunti também tinha um relacionamento de, até de sangue com Krishna, né? Are the kings of Jarasandha? Eles eram primos, né? Mas os reis, né, que estavam aprisionados por Jarasandha, eles, né, não tinham nenhum relacionamento com Krishna. Então Krishna é Bhagavan, ele sabe tudo, mas ainda assim ele perguntou para Uddhava, né, o que fazer. Então, Uddhava deu uma resposta muito, muito bela. Então, Uddhava falou, primeiramente você vai até os reis que estão sendo aprisionados por Jarasandha. Then all the king will be complete in one. Porque se você fizer isso, todos os reis, né, eles vão se ficar muito gratos e se render aos seus pés. Né? Então, com todos esses reis, você vai poder ir até o local, né, do Rajasuya, do sacrifício que Yudhishthira Maharaj está fazendo. Se você for só sozinho, né, para, né, no sacrifício, ninguém vai olhar para você, mas se você for com muitas pessoas, então todo mundo vai começar a falar, quem é essa pessoa? Por que tantas pessoas estão andando juntas com essa pessoa, né? Né, as policiais vão olhar. Mas se você for sozinho, ah, é uma pessoa sozinha que está vindo, ninguém vai ligar. Ninguém vai dar atenção. Você vai dar atenção. Então, Uddhava deu esse conselho para Krishna, para que ele libertasse primeiro os reis que estavam, né, presos por Jarasandha. Então, dessa maneira, eu estou explicando que Uddhava, né, ele é esse conselheiro de Krishna. Outra qualificação de Uddhava é que ele é um amigo muito, muito próximo, querido de Krishna. E ele também é. Ele é um discípulo direto de Brihaspati, que é o demigodes.
que ele é o guru do Brihaspati, é o guru dos semideuses, né, nos planos celestiais. Então ele é um discípulo direto de Brihaspati. Uddhava. E Udo é muito calmo, tranquilo, sóbrio. Né? Inteligente. Qual é o sintoma de uma pessoa inteligente? Né? Ela toma decisões de uma maneira muito calma, tranquila, sem se afobar. Aqueles que são tolos, eles dão uma resposta, né? Eles decidem muito rapidamente o que fazer. Mas quem é inteligente dá uma resposta com calma, né? Ele demora para dar a resposta. O que fazer, o que não fazer? Tipo, alguém pergunta para Gurudeva, né, o que fazer? Aí Gurudeva fala, não, eu vou checar. Não, aí a pessoa, não, me diz agora, me dá. E aí Gurudeva, não, eu vou checar. Né? Isso é verdade ou não? Calma, para dar a resposta demora um pouco. Supreme Court not giving immediately decision. Na corte, né, o juiz não dá uma decisão assim na hora, não, ele demora um pouco. Se for, né, na Índia, na corte, na Suprema Corte, talvez depois de 10 anos eles vão te dar uma decisão mais forte. Porque essa é a corte suprema, a Suprema Corte, né? Não tem nenhuma outra superior a ela, né? E todas as outras são subordinadas a ela. Donner des réponses mesurées et après mûre réflexion. Une personne intelligente n'a jamais répondu comme ça soudainement à une question. Então, Uddhava tem essa qualificação também. Essas são as seis qualidades de Uddhava. Então ele é perito nessas seis coisas, né? Uddhava, ele foi para Vrindavana e ele viu o prema dos Vrajavasis. Então ele ficou muito surpreso, mas ele tinha conhecimento. Então ele tentou entender tudo a partir do seu próprio conhecimento. Então o Uddhava ficou muito surpreso. Então, espontaneamente, algumas palavras, né, saíram da boca de Uddhava. Ele proferiu algumas palavras. Como é possível que Krishna esteja separado de vocês, né? Ele falou isso para os Vrajavasis. Como é possível que Krishna esteja separado de vocês? Mas também, you are giving, this is your viraha. Because without viraha, you cannot measure man. Ele está dando apenas uma bênção para vocês, porque assim é impossível medir o amor de vocês, né? Ele está dando essa viraha para vocês. Krishna, então Uddhava falou isso. Esse é o processo também. Então esse verso se manifestou automaticamente na boca de Uddhava. Mas ainda assim Uddhava estava pensando. Why Krishna left this Vrajavasi to their love and affection and stayed in? Porque Uddhava, ele deixou esses Vrajavasis que amam tanto ele e foi para Mathura. Uddhava, Mathura, Krishna, Palita. Uddhava, Mathura,
Mathurapuri, nourishment, oi, Krishna. Então, o Devo está pensando agora, Mathura Puri está sendo nutrida por, né, pela presença de Krishna. Então, talvez seja melhor agora voltar para Mathura e ficar com ele lá. Então, nesse sentido, depois de 10 meses ou 3 meses, depende dos comentários. Então, o Devo, ele voltou para Mathura. Après une période de 3 mois ou 10 mois, selon les commentaires, il aurait retourné à Mathura. He did not stay with Brad Gomes. He asked him, oh, I want this brain. 6 lokas, 6 matches. He glorified. Ele não ficou com as, né, com as golpes, Brad Gomes. Ele avait exprimé la gloire de l'amour de Shrimati Radhika et des Gopi. Il était désireux d'obtenir cet amour. I did not stay with. Por que, que ele não ficou com as golpes, embora ele tenha feito esses versos de glorificação a elas, né? Esses 6 versos de glorificação, mas por que, que ele não ficou com as golpes? E por que Krishna não está restando aqui em Vrindavan com as golpes? Por que Uddhava não ficou com as golpes em Vrindavan? Essa pergunta pode surgir ou não? Porque ele, né, a avidez veio, né? Ele estava ansiando por isso, ele manifestou isso nesses versos. If you have no taste, se você não tem gosto, Gopis and Krishna, this sweet, por esses passatempos amorosos de Krishna com as Braja Gopis, então qual é o significado? Qual o significado, então, né, de nascerem, né, nesse, ter um nascimento como Brahma, né, em Satya Loka? Né, se você não desenvolve isso, esse tipo de gosto, qual é o valor desse tipo de nascimento elevado? Como essas gopis, né, Braja Gopis de Vrindavan, como elas têm amor e afeição por Krishna? Então, Uddhava aqui está indicando com seus dedos, né? Especialmente, né, Srimati Radhika, né? Você não tem amor e afeição, né, por Srimati Radhika, né? Então, a vida é inútil, né? A sua vida é inútil. If you have no Radha Nishtha, se você não tiver Radha Nishtha, não for unidirecionado com Srimati Radhika, sua vida é o que? Inútil. Porque o Shastra sempre dão os exemplos mais elevados. Mas às vezes o Shastra dão os exemplos daquilo que é mais elevado. Anantakatha Krishna. Então, Ananta Kata de Krishna.
Qual é o Ananta Katha e Sakata sem fim, né? Era Urasa Lila Katha. Urasa Lila lá também chama Ananta Katha. Como consta no, na última linha do Shida Modarastaka. Namo Ananta Lila e o Deva e a Tumbia. Ananta Lila, então, aqui significa essa lila. Se você não tiver gosto pela, pelo Katha da Rasa Lila, então sua vida é inútil, é sem sentido. Se on n'a pas de goût pour le sujet le spirituel le plus élevé qui est la danse rasante, à quoi bon vivre? C'est la vie n'a pas de sens. Greed. É necessário, né? Essa avidez, cobiça. Mas se essa cobiça vier, você também não pode alcançar isso. No Bhatma, Bhatmaraga Chantri, isso é explicado. Se você tiver, você tem que ter essa cobiça, mas você deve praticar também. Raga Varma Chandrika, porque sem sadhana você nunca vai poder alcançar seu sadhya, sua meta. Ok, a avidez veio, mas se você não praticar, então como é possível alcançar a meta? Você viu? Era essa gula. Se você for para Vrindavan, ou imatura, né? Tem lojas muito, né, de doces, muito, com uma rasagula bem grande. Então, você vê, aí você, né, fica com a cobiça por aquela rasagula, você começa a salivar. Né? Então, se essa avidez vem, tem duas maneiras de você conseguir aquela rasagula. Você pensa assim, nossa, eu quero muito, né, provar essa rasagula. Você vê muitas pessoas comprando, aí você pensa, talvez uma pessoa muito generosa, né, venha. Talvez essa pessoa compre uma rasagula e aí ela pode dar para você uma rasagula. A Vrindavan ou a Mathura, há des magasins de pâtisserie, donc ils font des délicieux gros rasgoulas. Donc si vous êtes devant la devanture, vous voyez ce gros rasgoula, vous en avez tellement envie. Donc il y a deux façons de vous investir, d'obtenir ça. La première, c'est de se mettre un coin de la rue et d'espérer que quelqu'un vous en donne. Exemple. Hein? They will have no money to go one place to another place. Às vezes o devoto não tem dinheiro para ir de um lugar para outro lugar, né? E aí o que ele faz? Aí ele fica na rua pedindo, né, com o dedo levantado assim, para pedir carona, né? Talvez alguns carros parem, né? Aí pergunta, oh, para onde você vai? Tá, então tá. Aí ele aceita, né, dar a carona. Isso é um exemplo, né? No tempo de Gurudeva eu vi muitos devotos, né? Não, o festival de Gurudeva acontecendo, né? Então, você tendo que ir de um lugar para outro, né? E carona, pedir carona. Mas ele, né, ia pegando já carona de pouco em pouco, né? Ah, você pegava até tal lugar, aí depois você descia, aí você pegava outra carona, até você chegar no seu destino final. Carona. Mas você deve praticar, né? Outro exemplo, se você tem avidez por beber o leite. Você pode ir até o, né, o lugar onde as vacas ficam. Ah, a loja de que vende leite, né? Mas se você vai todo dia nesse lugar e o leiteiro, né, a pessoa que vende leite, né,
Na verdade, a pessoa que cuida do leite, né? Você vai um dia e te dá leite, no segundo dia ele te dá leite, aí no quarto dia ele fala, oh, por que você está voltando aqui? Tá bom, vou te dar uma vaca. Né? Então aí você tem que cuidar, você tem que, né? Você vai ter que, né, cuidar daquela vaca, né? Ordenhar ela, enfim, dar de comer e tal, né? Então, ou seja, você vai ter que praticar, fazer sadhana. Então, o primeiro exemplo que eu dei foi dar a Rasgulla. Você fica, né, parado numa, né, na esquina da loja, aí talvez uma pessoa generosa venha e te dê uma. Né? Você pode não ter qualificação, né? Mas mesmo assim, ou seja, você não tem dinheiro, né, e tal. Mas aí uma pessoa vem e te dá, ou seja, é a misericórdia sem causa, né? Mas essa misericórdia, ela não é muito comum, né? Na verdade, você tem que fazer... O segundo exemplo é o do sadhana. O segundo o exemplo é de Shrila Vishwanatha Chakrapada. Né? É o exemplo de que você tem que fazer sadhana. Ou seja, você, né, você pega a vaca, aí você tem que nutrir ela, você tem que, né, fazer, levar ela para pastar, né? Então, e aí a vaca vai te dar leite, você tem que ordenhar, aí você oferece para Thakuraji, aí depois você bebe, aí, ok. Então, esse é o exemplo, né, de sadhana, né? Então, Raganuga Bhajan Sadhana. Existem cinco tipos de, né, de Raganuga Sadhana, né? Processo de Raganuga Bhakti. Raganuga Bhakti is five types of sadhana process. Bhavamayi Sadhana. Bhavamayi Sadhana. Sabista Bhava Mensan, Sabista Bhava Sambandhi, Sabista Bhava Pratikul, Sabista Bhava Pratikul, Avirudh, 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 or Pratikul, and another is called Bhava Sabista Bhava Avirudh, Bhava Sabista Avirudh. Bhava Swabhista Sadhana, Bhava Swabhista Abhilash, Bhava Swabhista Sambandhi, Bhava Swabhista Anukula, Bhava Swabhista Virudha, Bhava Swabhista Avirudha. Né? Então, apenas com a cobiça, você não vai alcançar isso, né? Mas sim, se você praticar, né, junto com Sadhana, aí sim você pode alcançar a meta. E outra coisa muito confidencial, se você não tiver o potencial, você também não pode obter aquilo, né, que você almeja. Uddhava, por exemplo, né, a avidez veio no coração dele, mas mesmo ele realizando severas austeridades nas margens do Uddhava Kunda, né, é do outro lado do Kusuma Saravara, ainda assim, ele não pôde alcançar Braj Prema. Não foi possível para ele. Gurudev falou, né, todas as gramas, né, todas as gramas desse Uddhava Kunda são uma vida, né, de Uddhava, né, realizando severas austeridades. Porque se o seu potencial interno for diferente, né, ele tinha um outro potencial, né? Por isso que ele não conseguiu. Mesmo os Pandavas também, Yudhishthira, Bhima, Arjuna, Nakula, Sahadeva, eles estavam muito ávidos também a como receber uma gota, né, dessa misericórdia Shrimati Radhika, desse prema, desse amor de Shrimati Radhika. Krishna falou para Arjuna, né, que tem muitos tipos de lila, mas a minha raça lila é a mais elevada.
Então, quando Arjuna estava realizando essas severas austeridades e pensando, ah, talvez eu consiga alcançar esse prêmio tão elevado. Então, por conta disso, os cinco pandas eles estavam realizando severas austeridades nas margens do Radhakunda. Mas não foi possível para eles. Esse kata vocês conhecem, Raghunatha Das Goswami, ele fez, né, ele fez um Radhakunda, né, como um quadrado, né, o Radhakunda ficou ok. Então Krishna Kunda, Shama Kunda, ele tem essa forma meio torta. Porque os Pandavas eles falaram para Raghunatha Goswami, ó, Raghunatha Das Goswami, por favor, não corte a gente, né, que eles estavam lá como árvores. Né? A gente está aqui fazendo essas austeridades para alcançar a misericórdia de Shrimati Radhika. Não nos corte. On fait tordu, e ça c'était. Parce qu'en fait, les Pandavas ont supplié Raghunatha Das Goswami de ne pas les couper. Donc, ils ont laissé les arbres sur le bord, ça a modifié la forme du lac. Então, isso significa que se você tiver o potencial, então, com a associação com o sadhu, aquilo, né, aos poucos irá se manifestar. Mas se você não tiver aquele potencial, o que fazer? Vai se manifestar, senão está impossível. De maneira geral, a gente usa esse verso. But is Sukriti, is a great coming, but if you not practice. Né? Então, mas se a Avidez vier, né? Como se você não praticar, como é que você vai alcançar a meta? Né? E outra pessoa está praticando. Ela está praticando, ela tem avidez, mas ela não tem o potencial. Né? Como no exemplo de Uddhava. E mesmo o desejo que acompanha a prática, mas se uma pessoa não está na constituição espiritual, essa raça particular, não chegará. Porque muitas pessoas dizem, muitos pandas dizem, eles tentam explicar os seus próprios pontos de vista. Né? Então, com a associação com os sábios, né? Aí vocês vão obter a avidez e assim vocês vão se tornar gopis. Mas isso não é verdade. O próprio comentário essaie de formular isso em dizendo que, sim, justo pela associação dos sadhus e o desejo, a prática, isso vai forçamente se manifestar, mas não é verdade. Porque Srila Bhaktivinoda Thakur explica muito claramente em Jiva Dharma. Quando as jivas se manifestaram de Tathastha Shakti, havia uma potência já determinada dentro de cada jiva. Nitya-siddha Krishna Prema Sadhya Kavunai Jiravunai Shudatita Koroyu Dai. Esse potencial ele é desde o início do jiva. Então, cada pandita, ele, né, dá os seus pontos de vista nos seus comentários, mas Srila Bhaktivinoda Thakura, ele deixa muito claro isso, né, nos seus livros, e Krishna Das Kaviraj também no seu Chaitanya Charitamrita. Jivera Swarupa Roy Krishna Nityadas. Nós somos os serviteurs éternels de Krishna. That means not all they are Krishna. That's why. They are servants. That means all they are servants of Krishna. Das não, não significa que todos são, né, estão nesse humor de Dasya, né? É que todos são todos servos de Krishna, né? Em diferentes humores. Né? Subhau Shiridam, por exemplo, estão servindo a Shri Krishna com o seu Sakya Rasa, seu Sakya Bhava, humor de amizade. Mas as pessoas pensam que Das, né, nesse caso do verso, é você ser um servo, assim, né? Não, é você ter seva vritti, é você ter. Né? Você pode ter Madhurya Bhava, Sakya Bhava, né, Vatsalya Bhava. Né? A natureza espontânea da diva é servir a Krishna. Madhurya Bhava, Sakya Bhava, Vatsalya.
So this is okay. But everybody can serve according to their own. Mas todos podem servir de acordo com seu próprio potencial. O tempo já está acabando, né? Já acabou, na verdade. Você pega o arroz com casca, né? Rice coming. And same is the paddy, but inside nothing. Né? Às vezes você vê como se fosse a casca só, mas não tem o arroz dentro. Né? Parece a mesma coisa, né? Tinha um arroz com casca. Aí depois você vê depois só a casca, mas não tem nada dentro. Mas dentro não tem nada. Le riz, quand il pousse, il est entouré d'une enveloppe, mais parfois dans l'enveloppe, il n'y a pas de grain de riz. Donc celui-là, on peut le battre autant qu'on veut et on n'obtiendra jamais rien. Si on n'a pas en nous ce potentiel pour obtenir Madhuri Ras, quelle que soit l'envie qu'on a de l'avoir. Então, né, tipo, se você tiver querer, né, alcançar Madhuri Ras, mas se não tiver esse potencial, você vai se esforçar muito e você não vai conseguir, né? Então, essa, aos poucos, né, você desenvolvendo, né, se desenvolvendo no caminho de Bhakti, Swad Sangha, né, Anantani Brihni, Staruti, assim, aos poucos você vai desenvolver sua autorrealização, você vai compreender qual é o seu potencial. Talvez você se pergunte, ah, mas por que então eu estou praticando tão serviço tão duro para alcançar Madhuri Rasa? Mas se você estiver fazendo isso, né, ou seja, se esforçando para alcançar Madhuri Rasa, Madhuri Baba, não tem problema, porque todas as raças existem dentro de Madhuri Baba. Então, naturalmente, você vai alcançar a sua própria raça, né, através desse processo. Mas se você tiver em Madhuri Rasa, você também vai poder alcançar, né, a Madhuri Rasa. Então, na verdade, você não tem nenhuma perda nesse processo. Né? Então faça Bhajan Sadhana, cante os santos nomes, se associe com o Sadhu, ouça Harikata, e aos poucos, né, essas duas formas, aos poucos esse seu humor vai se manifestar, né? Mas tudo acontece pela misericórdia de Shrimati Radhika, Radha Kripa, porque Shrimati Radhika, né, todas as raças estão dentro, né, dela, né? Buda recitou muitos versos, né, falando sobre isso. Ele também realizou duras, severas austeridades no Uddhava Kunda, mas não foi possível alcançar esse humor das golpes. E ainda hoje ele está lá, praticando. Lakshmi Devi também não pôde, né? Ela também não pôde entrar na dança da raça. Lakshmi Devi, ela queria, né, entrar, participar da dança da raça. Então ela está fazendo severas, né, austeridades, orações em Belvana, né? Né, geralmente Lakshmi Devi está dando bênçãos, né? Mas se você vai para Belvana, ela está orando, né? Lakshmi Devi está orando em Belvana. Dessa maneira, faça Bhajan Sadhana. Se você for, né, sortudo, então seu Madhuri Rasa ou Gopi Baba, ele virá. Né? Não depende de você, não é sua culpa. Né? Mas all your
Mas todos vocês têm esperança, né? Acha banda, né? Todos têm essa esperança. Estão cantando santos nomes, né? Alguma hora o gosto vai vir, né? Como você sabe que o Anartanibri está acontecendo, né? E ele está, né, né, funcionando, é porque o gosto vai vir aos poucos. Mahaprabhu deu o seguinte exemplo. Mano Biramate Tadvan Mano Biramate. Esse sloka é muito importante. Esse sloka foi diretamente recitado por Sri Chaitanya Mahaprabhu. Mano Biramate Tadvan Mano Biramate Tantvai. Esse sloka é muito importante. É, o tempo já acabou, então talvez outro dia eu fale sobre esse verso, é muito doce. Se você tiver potência, você poderá obter, se não. Hare Lal Ki Jai, Shri Radhe, Hare Krishna, Hare Krishna.
Prabhupada ki jai, Shri Rupa Prabhupada ki jai, Mahaprasad ki jai, Mahaprasad ki jai. Books, they are here, and also we have Vyasa Puja book that Srila Maharaj produced for Srila Gurudev, Srila Bhaktivedanta Nanda Goswami Maharaj. Very interesting to read, and also a small book, Upakhyanopadeshamrita. The second volume of that is coming out soon. We only have two copies of that left, actually, Upakhyanopadeshamrita. So, Madhusmita Shirada in English and in French. Yeah. And also the audiobook cards, please take a card. Vou, JJ, Shirada, the books, desculpem qualquer falha. Audiobooks. Até a próxima.